Fala, Jorge. O Jorge que está aí acompanhando hoje as aulas no canal. Jorge, normalmente eu uso esse canal para gravar uma ou outra aula offline para o Gran Curso Online, que assim eu tenho um backup. Então, esse canal é basicamente preparatório para as aulas que vão para a plataforma. Então, eu vi que você estava acompanhando a aula aí de exercícios. E aí, agora a gente vai gravar a aula de teoria daqueles exercícios. Então, vai ser bem legal. Elas são complementares. Muito obrigado aí pela presença. Vamos lá, vamos trabalhar. Eu vou jogar a vinheta em alguns segundinhos, eu volto para me iniciar a gravação aqui também no meu computador. Grande abraço, daqui a pouquinho a gente se vê. Até já! Olá, alunos do Gran Cursos Online. Para quem não me conhece, eu sou o professor Rafael Barbosa, de Administração Geral e Pública, aqui no Gran Cursos Online. E nesse bloco, nós vamos dar início ao estudo da administração geral como um todo. Ou seja, nós vamos fazer um voo panorâmico sobre os principais conceitos introdutórios da administração. Esses conceitos envolvem, por exemplo, o conceito de administração, o conceito de organização, as principais funções da administração, planejar, organizar, dirigir e controlar, além dos conceitos de eficiência, eficácia, os níveis que compõem uma organização, estratégico, tático, operacional. Vamos analisar o fato de que a organização não é um sistema fechado, mas sim aberto em constante relação com o ambiente. Por isso, vamos analisar o ambiente interno da empresa, bem como o seu ambiente operacional e ambiente geral. Além disso, vamos falar das habilidades, competências e papéis do administrador. E, por fim, vamos passar rapidamente pelos principais princípios da administração geral, na visão de Fayol, de Taylor e também na visão dos autores da abordagem neoclássica da administração. Então, sem mais delongas, vamos começar. Temos muito conteúdo para estudar, então vamos para a tela, vem comigo. Na tela. Esse é o assunto que vamos estudar e vamos startar pelo conceito de administração. Pessoal, primeiro, temos que ter em mente que a administração não tem apenas um conceito, a administração tem milhares de conceitos. Então, minha sugestão é que você comece colocando aí no seu caderno, aqui no cantinho, ó, administração. A administração pode ser compreendida como uma ciência, pode ser compreendida de diversas formas. Aqui nos interessa o conceito geral. Numa visão bastante pessoal, eu diria, que simplifica o conceito de administração, nós podemos defini-la da seguinte forma. Deixa eu olhar para vocês. A administração é basicamente o ato de gerenciar recursos. Que recursos? Humanos, financeiros, materiais, informacionais, entre outros. Então, o que é administrar? Gerenciar recursos. Na sua casa, você administra o tempo todo, porque você gerencia os seus recursos financeiros. Você gerencia a comida que tem na sua casa, você gerencia conta de água, conta de luz. Então, entenda, na sua organização você gerencia os seus filhos? Sim. Então, eu posso afirmar que a sua casa, a sua família, é uma organização onde você tem que gerir recursos humanos, materiais, financeiros, patrimoniais, entre outros. Então, repito, o que é administração? Ato de gerenciar recursos. Agora, gerenciar recursos de qualquer jeito não é administração. Para ser administração, nós precisamos gerenciar os recursos seguindo algum método. E vamos pensar da seguinte maneira: a administração é o ato de gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado, seguindo um modelo ou um método de trabalho científico que lhe permita administrar de fato. Então, de novo, o que é administração? Ato de gerenciar recursos de forma planejada, organizada, dirigida e controlada. Agora, você administra por administrar? Não. Você administra para alcançar objetivos. Então, olha lá, o que é administração? Ato de gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado, com o fim de alcançar objetivos organizacionais. Agora, você quer alcançar os objetivos gastando muito ou pouco? Pouco. Então, você quer alcançar os objetivos de modo eficiente. E você quer de fato alcançá-los? Sim. Então você quer alcançar os objetivos de modo eficaz. Então vem comigo, vamos para a tela. O que que é administração? Pode colocar aí, ato
D, gerenciar recursos. De modo planejado, organizado, dirigido e controlado com o fim de alcançar objetivos. De modo eficiente e eficaz. Pessoal, esse aqui é o conceito mais simples possível de administração. Então, vamos lá. O que que é administração? Gerenciar recursos. Quais recursos? Humanos, financeiros, materiais, patrimoniais, tecnológicos, entre outros. Como? Você vai gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado. Com qual finalidade você vai fazer isso para alcançar objetivos? E como você quer alcançar objetivos? Você quer alcançá-los de modo eficiente e modo totalmente eficaz. Então aqui você tem uma definição sintética do que é administração. Olha só, pessoal, um outro conceito que nós podemos utilizar de administração. Vamos lá para mais um conceito? O que que é administração? É o veículo pelo qual as organizações Olha lá, é o veículo pelo qual as organizações são alinhadas e conduzidas Alinhadas e conduzidas para quê? Para alcançar a excelência. E aí você dá um passo a mais. Excelência em quê? Em ações e operações. E aí você dá um passo a mais na busca por resultados. Aí você vai vir comigo e analisar ponto a ponto o seguinte. Opa, perdão. Você vai vir comigo e analisar ponto a ponto o seguinte. O que é administração? É um veículo pelo qual as organizações são alinhadas e conduzidas. Então, a administração é responsável por alinhar e conduzir as organizações em direção à excelência. O que é excelência, pessoal? É o grau máximo de qualidade nas ações e operações da empresa com o fim de alcançar resultados. Perceba que os conceitos têm diferenças sutis, mas dizem respeito à mesma coisa. Esse conceito aqui, a título de curiosidade, é da banca IDECAN. Foi cobrado em 2019 em uma prova. Olha só, um outro conceito aqui que podemos utilizar. O que que é administração? Arte de fazer coisas através e com pessoas. Então, olha lá, ó, arte de fazer coisas através e com pessoas. Opa, então o que é administração? É fazer as coisas por meio de pessoas. Só que pessoas, pessoal, constituem apenas um dos recursos. Esse aqui é o conceito de Mary Packer Follett. Follett. Opa, faltou um L ali, perdão. Bote aí. É o conceitinho de Follett. Já caiu em prova. Olha só um outro conceito, pessoal, bem mais simples. O que é administração? Administração é fazer as coisas de modo eficiente e eficaz. Olha lá. Fazer as coisas de modo eficiente e eficaz. Aí você percebe o seguinte: esse conceito aqui é bem simples, é o conceito. É um dos vários conceitos, né, que o Idalberto e que a Venato destacam em sua obra. Então, olha lá, pessoal, o que que eu quero que vocês notem? Se eu analisar
todos esses conceitos que nós descrevemos até agora, nós vamos perceber que todos eles têm características comuns. O que é administrar? É o ato de gerir recursos e pessoas. Com qual finalidade? Alcançar resultados. Como? De modo eficiente e eficaz. Então, eu dividiria o conceito de administração em três partes. Um, gerenciar recursos. Dois, de modo planejado, dirigido, organizado e controlado. Três, para alcançar resultados de forma eficiente e eficaz. Ponto. Essa é a síntese do conceito de administração. Agora você vai vir comigo e colocar uma observação. Vamos chamá-la aqui de observação 1. O que que você vai pôr nessa observação 1? Existe uma única forma de administrar? Não, pessoal, existem inúmeras, milhares de formas de administrar. Então, não existe a melhor ou a pior, existe a mais adequada a cada caso. Logo, nós podemos concluir o seguinte, que administração não é um processo único e homogêneo. Nós temos que ter em mente que a administração não é um processo único e homogêneo. A administração é algo que varia enormemente de organização para organização. Então, olha só, você vai sublinhar aqui e colocar: administração varia de acordo com as características das organizações. Cada organização tem as suas características. E aí você vai parar e pensar. Então, existe uma única forma de administrar? Não. Existem milhares de formas de administrar e cada organização tem que identificar a forma que é mais adequada às suas características. Para fecharmos, pessoal, coloca aí uma observação número 2. Nessa observação 2, você vai colocar que Mintzberg, que é um dos principais autores da administração, bote aí, Mintzberg conceitua administração como? Vamos lá. Ele traz três definições de administração. Vamos colocá-las aqui. Como arte, como habilidade prática e como uma ciência. Então ele conceitua a administração em três vertentes. O que que seria a administração como uma arte? Pessoal, a administração é arte no sentido de que ela é pautada pela inovação e criatividade, já que não existe uma forma única. Então, a administração é uma coisa, na visão de Mintzberg, praticamente artística. A habilidade prática é saber aplicar conhecimentos, aplicar na prática. E, como ciência, nós podemos conceituar a administração como algo que realiza uma análise sistemática do conhecimento. Pode colocar. É uma análise sistemática, baseada em metodologias científicas. Então, na visão de Mintzberg, o que que é administração? É uma arte, é uma habilidade prática, é uma ciência. É uma visão bastante interessante, eu diria. Bom, pessoal, feitas essas considerações, minha sugestão é que você pense em administração da seguinte maneira: a administração envolve recursos. Perfeito? Quais são os recursos envolvidos na administração? Nós podemos falar em diferentes tipos de recursos. Vamos colocar aqui os principais? A meu ver, o principal recurso, que nem pode ser chamado corretamente de recurso, são os humanos. São as pessoas, recursos humanos. Além disso, recursos financeiros, recursos materiais, patrimoniais, entre outros. Então, o que é administração? Gerir recursos. Agora, como eu vou gerenciar esses recursos? Eu preciso gerenciar os recursos com planejamento, organização planejamento, organização
Eu preciso gerenciar com direção e com controle. Sendo que esses quatro formam as funções administrativas: planejamento, organização, direção e controle. Para que que eu vou gerenciar os recursos de forma planejada, organizada, dirigida e controlada? Para alcançar resultados. O que que seriam esses resultados da forma mais simples possível, pessoal? Esses resultados são, basicamente, o alcance dos objetivos e metas da organização. Agora, olha só a sacada. O que que eu quero aqui, nesse ponto? Eu quero gerenciar os recursos? Quero. Eu quero gerenciar os recursos com eficiência. O que que é a eficiência, pessoal? Eficiência, em síntese, é a economia dos meios. É o uso racional dos recursos. Não quero desperdício aqui nem a pau. Vamos lá. Só que além disso, nós queremos aqui, ó, no finalzinho, o quê? Nós queremos a eficácia. Sendo que a eficácia, pessoal, é o alcance dos objetivos. Eficácia é o atingimento das metas. Então, perceba o seguinte: quando eu chego para vocês e falo genericamente administração, o que que seria a administração? Administração é o ato de gerir recursos de modo, ó, vamos colocar aqui, ó, gerir recursos por meio do processo administrativo, que envolve planejar, organizar, dirigir e controlar, para quê? Para alcançar resultados como de modo eficiente e de modo eficaz. Se você conseguir obter essa combinação, certamente você vai ser um bom administrador. Bom, pessoal, então, feitas essas considerações, nós temos um conceito básico de administração aí sintetizado para vocês. Sendo que os pontos centrais destacados para se compreender o conceito de administração é gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado, com o fim de alcançar objetivos de modo eficiente e eficaz. Essa é a síntese do conceito de administração simplificado nesse gráfico. Vamos embora, dando um passo a mais. Nesse passo a mais que nós vamos dar, eu quero que vocês analisem comigo especificamente o processo organizacional, que é a base da administração. Então, olha só, esse processo organizacional é também conhecido, pode puxar aí uma caneta. O processo organizacional é composto pelas funções administrativas. Então, vamos colocar aqui, ó. Composto pelas funções administrativas. E quais são as funções administrativas? Planejamento, organização, direção e controle. Agora, olha só, pessoal. Como eu disse, ele é um processo organizacional. Se é um processo, nós temos que ter em mente que as etapas ou funções que compõem esse processo são dinâmicas e interativas. Então, olha só. Suas etapas são interdependentes, dinâmicas e interativas. Então, como você deve enxergar esse processo organizacional? Primeiro, você vai enxergar ele como planejamento. O que é o planejamento? É o ato de definir objetivos, metas, estratégias, mas olha só, o planejamento visto isoladamente é só uma função administrativa, mas quando visto em conjunto com as demais funções, ele vira o processo organizacional. E aí nós podemos colocar aqui o seguinte, ó, após o planejamento, nós temos a função organização.
Aqui, organização vista como uma função administrativa. Aí eu chamo a atenção de vocês. Eu planejo, depois eu organizo. Aí você vai parar e pensar. O que que é organização? É preparar para executar aquilo que foi planejado. Depois da organização, nós teremos a função administrativa conhecida como direção. O que que é direção? É executar, é colocar em prática aquilo que está sendo organizado e planejado. E, por fim, nós teremos a função administrativa conhecida como controle. O que que é o controle, pessoal? É a função administrativa responsável por monitorar a execução e assegurar que os objetivos definidos no planejamento estejam de fato sendo alcançados. Então você tem planejamento, organização, direção e controle. Aí eu quero que vocês prestem atenção. Essas funções administrativas organizadas dessa forma formam um ciclo administrativo. E aí vocês vão perceber o seguinte, que esse ciclo administrativo é composto por funções administrativas que se relacionam o tempo todo. Então, esse ciclo administrativo é dinâmico e as funções que o compõem são interdependentes. Então, ele é dinâmico, você vai colocar, ó, composto por funções interdependentes. Aí você vai dar um passo a mais e pensar no seguinte, tá? À medida que ele ocorre, ele gera aprendizado? Gera, porque do controle eu volto para o planejamento e começo tudo de novo. Então você acrescente aqui, ó. Ele gera aprendizado. E ele gera aprendizado quando? Sempre. Ele gera aprendizado continuamente. Então ele é contínuo. Por isso que ele é um ciclo administrativo. Nas provas, pessoal, o que que é muito comum? O que é muito comum nas provas em geral é a banca examinadora vir e perguntar para vocês quais são as diferenças entre as funções básicas da administração. Então, vamos tratar aí rapidamente das distinções entre essas funções básicas. Então, vamos lá. Vem comigo. Coloque aí o seguinte, ó. Qual é a primeira função que nós temos que analisar? A primeira função a ser analisada é o planejamento. E aí, eu convido-os a entender o seguinte: quando eu falar planejamento, você vai pensar nele como uma função abstrata. Você vai pensar no planejamento como um ato de pensar. Então, vamos colocar abstrato para ficar mais adequado, né? O planejamento é o quê? Abstrato. Ele é o ato do pensar. Pensar em quê? No futuro. Então, sempre que eu me referir à função planejamento, primeira coisa que você coloca: pensar no futuro. Isso é planejamento, é o ato básico de pensar no futuro. Aí você vai parar e pensar comigo no seguinte: se eu estou pensando no futuro, eu vou definir onde eu quero chegar no futuro? Vou. Onde é que eu quero chegar no futuro? Eu quero chegar nos objetivos. Então, o que que é o planejamento? É o ato de definir objetivos. Então, coloca, ó, planejamento define objetivos e metas. Muita gente às vezes confunde objetivo com meta. Simples, o objetivo, pessoal, é maior e as metas são partes do objetivo com estabelecimento de prazos e quantidades. Então, meta é um elemento menor, objetivo é um elemento maior. O objetivo grande pode ser decomposto em várias metas menores. Agora, olha só. Além de definir objetivos e metas, o planejamento define estratégias. Aí aqui eu quero que você pare para fazer a seguinte análise. Os objetivos e metas estão muito ligados ao onde chegar, ao passo que as estratégias estão muito ligadas ao como chegar. Então, eu poderia afirmar que o planejamento define estratégias que envolvem o como a organização pretende alcançar os seus objetivos. Alguns autores falam que o planejamento é o responsável por programar atividades.
que envolvem o como a organização pretende alcançar os seus objetivos. Outro ponto importante, pessoal, sobre o planejamento. Ele se comunica intrinsecamente com o controle. Então, o controle busca assegurar que o planejamento de fato esteja sendo executado corretamente. Logo, o controle analisa os parâmetros definidos pelo planejamento. Então, nós podemos colocar o seguinte, ó. O planejamento define os parâmetros a serem utilizados no controle. Então, se alguém lhe perguntar de forma simples, o que é planejamento? Planejamento é o ato de definir objetivos, metas, estratégias, formas de alcançar os objetivos, programação de atividades, entre outros aspectos. Então, planejamento é basicamente a atividade ligada ao pensar no futuro. Entenda, uma empresa sem planejamento não vai chegar em lugar nenhum, porque ela não sabe para onde está indo. Vamos lá, isso é um ponto que nós aprofundamos numa aula específica de planejamento. Agora, olha só, você vai colocar aí uma segunda função administrativa. Qual é a segunda função administrativa, pessoal? Organização. Quando eu me referi à função organização, você vai pensar no seguinte: ela não é executória, ela é preparatória. Você vai pensar nela como uma função que prepara para a execução. Ela não executa, ela apenas prepara para a execução. E aí, aqui, eu gosto de afirmar categoricamente o seguinte: a função organizacional define a estrutura organizacional. Então, qual é a principal finalidade da função organizar? Definir a estrutura organizacional da empresa. Aí, aqui, pessoal, nós temos que acrescentar algumas observações, eu diria, bastante relevantes. Começando pela seguinte: quando eu me refiro a essa função organizar, que é a responsável por definir a estrutura organizacional, eu posso colocar aqui o seguinte já de antemão, que ela é a responsável pela definição do organograma. O que que é um organograma? Esse aqui até vale a pena classificar. Organograma é uma representação gráfica da estrutura formal das organizações. Aí eu quero que você pare e pense no seguinte: quando eu falo organograma, nós podemos pensar nele desse jeitinho aqui, ó. O que que é isso que eu estou desenhando? É um organograma qualquer. Apenas a título ilustrativo. Aí, o que que eu quero que vocês enxerguem no organograma que estamos desenhando aqui a título ilustrativo? Esse organograma, perceba, tem aspectos verticais e tem aspectos horizontais. Eu quero que você comece analisando alguns aspectos verticais básicos, como, por exemplo, o seguinte: nesse organograma, você consegue ver a hierarquia da organização. O que que é a hierarquia? Hierarquia é a divisão vertical da empresa. Aí você para e pensa, como é que se cria hierarquia? Se cria hierarquia por meio da atribuição de autoridade, que é o poder de dar ordens, e responsabilidade, que é o dever de cumprir as ordens. À medida que você distribui autoridade e responsabilidade pelos níveis da organização, você cria os níveis hierárquicos. E aí você vai notar o seguinte: esses níveis hierárquicos estão pintados, estão ligados por essa linha roxa que eu pintei aí para vocês, estão vendo? Essa linha roxa que eu acabei de pintar aí é chamada de cadeia de comando. Que mais que nós podemos notar aí nesse organograma? Nesse organograma, nós temos dois chefes para cada subordinado, ó. Um, dois, perdão, dois subordinados para cada chefe, ó. Um, dois para um. Um, dois para um, um, dois para um. Então, essa quantidade de subordinados por chefia é chamada de amplitude administrativa ou de controle.
Aí você vai dar um passo a mais e enxergar ainda o seguinte: o poder nessa empresa pode estar centralizado ou descentralizado? Pode. Quem vai definir isso? Quem vai definir isso é a estrutura organizacional, que pode ser centralizada ou descentralizada. Aí você vem comigo e olha para o aspecto horizontal. No aspecto horizontal, nós temos aqui, por exemplo, a departamentalização. O que é a departamentalização? Primeiro, você vai fixar o seguinte: enquanto a hierarquia é a divisão vertical das empresas, a departamentalização é a divisão horizontal. Bom, pessoal, feitas essas considerações, eu chego na seguinte conclusão. A função organizar, que é uma função preparatória, é a responsável por definir a estrutura organizacional. Isso inclui definir a hierarquia, níveis de autoridade, cadeia de comando, se a empresa vai ser centralizada ou descentralizada, se ela vai ser mais ou menos departamentalizada. E aí, nós podemos colocar ainda na função organizacional o seguinte: na função de organização, né? Perdão, nós podemos acrescentar aqui ainda. Deixa eu passar uma linhazinha vermelha aqui para a gente separar bem, ó. Essa função organizar é a responsável, por exemplo, pela divisão do trabalho. É a função administrativa responsável por dividir o trabalho. Olha só, esses departamentos aqui vão cuidar de A, esses aqui vão de B, esses aqui vai cuidar de RH, esse aqui de finanças. É essa função administrativa que realiza a divisão do trabalho entre os departamentos. Além disso, é a função administrativa responsável por organizar e alocar recursos, sejam eles recursos humanos, materiais, patrimoniais. Então, o planejamento pensa ao passo que a organização prepara para executar aquilo que foi pensado. Então, nós podemos afirmar, pessoal, que a função organizar é basicamente a função administrativa responsável por organizar os recursos e atividades para viabilizar a execução daquilo que foi planejado. Basicamente isso. Vem comigo, voltando à tela, vamos dar um passo a mais. Então, passamos pela função planejamento, passamos pela função organizar. Só que agora, pessoal, nós temos que passar pela função direção, que é a responsável pela execução. Vamos lá? Opa! Pulei. Bora, terceira. Vamos lá, fixa o seguinte agora. A terceira função administrativa é a função de direção. O que é que você precisa fixar primeiro? Que a função direção é a responsável pela execução daquilo que foi planejado. Ou seja, é na direção que nós vamos colocar em funcionamento aquilo que foi organizado. Aí nós temos que acrescer aqui na brincadeira o seguinte: a execução se dá por meio das pessoas, então a direção é a função administrativa que mais envolve gestão de pessoas e relações interpessoais. Então, fixa o seguinte: quem pensa nos objetivos, planejamento, quem prepara a estrutura para alcançar esses objetivos, organização, quem põe a estrutura em funcionamento, a direção. Mas isso envolve gestão de pessoas e relações interpessoais. Então, essa é a função mais relacionada à gestão de pessoas. Aí você pode parar e pensar no seguinte: então, é aqui na direção que nós teremos que liderar e motivar as pessoas a executarem o trabalho? Sim. É aqui que nós teremos que orientar e comunicar as pessoas sobre como fazer o trabalho corretamente? Sim. Então aqui nós vamos orientar e comunicar. Agora, um ponto importante, pessoal. Ao definir a estrutura da empresa lá na função organizar, automaticamente nós estamos definindo os canais de comunicação. Na direção, quando eu boto a estrutura em funcionamento, eu vou comunicar. Então, olha só. Definir canais de comunicação, organizar. Comunicação efetiva, direção. Podemos transformar isso até em uma observação. Vamos lá, ó. Pode colocar aqui, ó. Define os canais de comunicação.
Ao passo que a função direção efetivamente comunica. Então, quais são os traços básicos da função direção? Liderar, motivar, comunicar e orientar. Ou seja, é o que mais envolve relações interpessoais e gestão de pessoas. É botar a empresa em funcionamento. Aí você vai vir comigo e colocar aqui um quarto ponto. Esse quarto ponto é o que nós vamos chamar de controle. E aí eu chamo a atenção de vocês para o seguinte: quando eu me refiro a essa função controle, ela é importante demais. É uma das mais importantes, eu diria. Não tem como ser mais importante do que controle. Então, fixe o seguinte: por que que o controle é tão importante? Simples, pessoal. Porque o controle é a função administrativa responsável por assegurar que a execução esteja ocorrendo conforme o que foi planejado, para dar dados e informações para o planejamento melhorar, aprimorar, ajustar. Então, olha só a sacada. Quando nós falamos em controle, lembre-se. Vamos lá. Ele é a função administrativa que objetiva, basicamente, assegurar que aquilo que foi planejado esteja de fato sendo alcançado. Então, vamos lá, podemos colocar o seguinte, ó. O controle é o responsável por assegurar que a execução esteja ocorrendo conforme o planejado. Então, de novo, repito, o controle quer assegurar que a execução ocorra conforme o que foi planejado. Basicamente isso. Agora, olha só a sacada. Então, nós podemos afirmar que o controle visa assegurar que os objetivos definidos no planejamento estejam de fato sendo alcançados? Sim. Então, podemos colocar que ele visa assegurar o alcance dos objetivos planejados. E aí nós podemos pensar no seguinte: então, o controle vai vir aqui no planejamento, pegar os parâmetros definidos e utilizar para medir o desempenho? Sim. Aí, para entendermos isso com um grau de precisão um pouquinho maior, nós podemos passar pelas etapas básicas do processo de controle de forma bem simples. Quais são as etapas do processo de controle? Tem uma, duas, três, quatro, basicamente. A primeira, pessoal, a primeira é identificar os parâmetros de desempenho. Vamos lá, vamos criar um parâmetro de desempenho genérico aqui para vocês terem uma noção. É 100 unidades por dia. É isso que queremos, um padrão genérico, totalmente genérico. Vamos lá, qual o segundo passo? O segundo passo do controle é avaliar a situação atual. Ou monitorar a situação atual. O que que seria o monitorar a situação atual? Veja como está agora. Agora, nós temos 60 unidades por dia. Opa! O que que eu vou fazer na terceira etapa? Eu vou fazer uma comparação. Uma comparação entre o quê? Entre a minha situação atual e os parâmetros identificados. Ao comparar, eu vou identificar que eu estou negativo em 40 unidades por dia. Fiz uma comparação. Ao fazer essa comparação, isso vai permitir que eu adote uma ação corretiva para buscar a elevação de 60 unidades para 100 unidades, reduzindo esse déficit. É isso que eu quero. Então, o que que o controle faz em síntese? Ele identifica os padrões de desempenho, avalia a situação atual com base nesses padrões, compara a situação atual com os padrões estabelecidos e age corretivamente. Aí, voltando à tela, por isso que nós podemos visualizar o seguinte, ó. Do controle, a coisa volta para o planejamento e começa tudo de novo. E aí forma um ciclo, pessoal. Quando é que esse ciclo termina? Não termina. Por isso que ele é cíclico, ele é dinâmico, ele é contínuo. E a cada vez que ele ocorre, ele vai gerando aprendizado a partir das relações de interdependência entre suas funções.
E aí nós voltamos no conceito de administração. O que é administração? Gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado. Então, se eu vim aqui, ó, o que é administração? Planejar, organizar, dirigir e controlar, para gerir os recursos de modo a alcançar os resultados. Falta analisar o quê, pessoal? Eficiência e eficácia. Se eu não souber o que é eficiência e eficácia, não funciona. Então, vamos lá, vamos analisar os conceitos de eficiência e eficácia agora. Então, tá aí um breve resuminho para vocês. Vem para os conceitos de eficiência e eficácia e vamos incluir também efetividade. Então, vamos começar pelo seguinte. Primeiro, eu gostaria que vocês pensassem em uma empresa. Pode pensar na empresa da seguinte maneira, ó. Essa empresa recebe recursos do ambiente externo, essa empresa vai processar e transformar esses recursos, perceberam? Em produtos e serviços destinados a atender às necessidades do ambiente externo. Então eu tenho a entrada, transformação, saída, impactos. Pode colocar, ó, entrada, transformação. Saídas e impactos. Agora eu quero que você preste atenção. Aonde é que nós estamos falando de meios? Daqui para trás, ó. Daqui para trás, nós estamos falando dos meios. Então, daqui para trás é o momento em que nós vamos tratar da eficiência. E aí eu convido-os para entender o seguinte. Sempre que eu me referir à definição de eficiência, sempre, necessariamente, primeira coisa que eu gostaria que viesse à sua cabeça. Eficiência envolve basicamente os meios. Ela relaciona-se aos meios. Então, o que que é eficiência? Uso racional e econômico dos recursos. E o que que são os recursos? São os meios que a organização dispõe para alcançar os seus objetivos. Então, nós podemos afirmar que eficiência nada mais é do que a economia dos meios. Tá aí uma definição básica de eficiência. O que é eficiência? A economia dos meios. Aí você para e pensa: se eu estou economizando meios, eu estou combatendo o desperdício. Então, a eficiência combate o desperdício. E aí, um ponto interessante: normalmente, nós falamos de eficiência como fazer mais com menos. Faz sentido? Faz sentido. Fazer mais com menos. Opa, perdão. Então, pense no seguinte: o que que seria eficiência? É menor quantidade de recursos para produzir mais resultados. Ou seja, fazer mais com menos. Aí, de novo, repito: eficiência está relacionada a quê? Aos meios. Agora, olha só: se eu dou um passo a mais, eu chego aqui no conceito de eficácia. E aí, nós temos que fixar o seguinte: o conceito de eficácia está associado aos fins. Então, enquanto eficiência relaciona-se aos meios, eficácia relaciona-se aos fins. Então, quando eu me referi à eficácia, você vai pensar nela basicamente como grau de realização dos objetivos, dos resultados. Então, coloque. O que é eficácia? Grau de realização dos objetivos e resultados. É isso que é a eficácia, alcançar os resultados pretendidos. Alguns autores, pessoal, relacionam a eficácia com a capacidade de resolver problemas. Então, pode colocar, ó, resolver problemas. O que que eu quero que vocês enxerguem? Que a eficácia está relacionada aos fins, ao grau de alcance dos objetivos. Então, olha lá. Se uma organização alcançou os objetivos que ela definiu para si própria, ela foi eficaz.
Se ela não alcançou esses objetivos, ela não foi eficaz. Agora vamos de novo. Se ela alcançou os objetivos gastando pouco, foi eficiente e eficaz. Se ela alcançou os objetivos gastando muito, não foi eficiente, apesar de ter sido eficaz. Agora vamos dar um passo a mais e adicionar mais um conceito para complicar a nossa brincadeira, né? Puxa outra linha tracejada aqui e mentaliza o seguinte: daqui para frente eu não tenho mais eficiência e eficácia, agora eu tenho efetividade. E aí, de antemão, você pode analisar o seguinte: o que é a efetividade? A efetividade é o impacto produzido pela organização no ambiente no qual ela opera. Então, coloca aqui o seguinte, ó. O que é efetividade? Vou colocar de outra cor. A efetividade é o impacto produzido no ambiente no qual a organização opera. Ou seja, a efetividade está ligada à transformação. A efetividade está ligada à geração de valor. E aí entenda, se eu gero valor, eu gero satisfação do cliente ou da sociedade. A partir daqui, pessoal, eu quero que vocês tenham uma visão simples. Qual é essa visão relativamente simples? Dá um passo a mais e pensa no seguinte: o que que eu quero? Eu quero uma organização eficiente? É claro que eu quero. Eu quero eficiência. Mas eu quero também que a organização seja eficaz. E além de ser eficaz, eu quero que a organização seja efetiva. Ou seja, deixa eu melhorar isso aqui. Eu quero que a organização tenha eficiência, eu quero que a organização tenha eficácia, eu quero que a organização tenha efetividade. Aí você vai parar e pensar. Primeiro, nós temos que ter em mente que a eficácia está associada a quê? Está associada ao grau de alcance dos objetivos. Vamos colocar aqui um objetivo qualquer para servir de exemplo. Qual vai ser o nosso objetivo simples? Nosso objetivo será vacinar toda a população contra o COVID-19. Então, qual é o nosso objetivo? Vacinar toda a população contra o COVID-19. Aí você pode fazer duas perguntas. Vacinou? Opa! Vacinou? Rapaz, estou disléxico agora, viu? Deixa eu me concentrar. Vacinou? Vacinou? Vamos lá. Se a resposta for sim, vacinou, o que que houve? Eficácia. Se a resposta for não, não vacinou, não houve eficácia. Esse é o ponto. Então, se vacinou, eficaz. Se não vacinou, não foi eficaz. Agora, olha só. Como nós podemos alcançar esse objetivo de vacinar toda a população? Temos vários caminhos, pessoal. Então, olha só, vou colocar aqui o seguinte, ó, nós temos o caminho A e o caminho B. Aí eu quero que vocês percebam o seguinte: quando eu me refiro a caminho, ele é o meio para alcançar o objetivo, ele não é o objetivo. Ele é o meio. Aí eu quero que vocês prestem atenção na distinção entre o caminho A e o caminho B. Quando eu olho para o caminho A, perceba que ele é uma linha reta entre o caminho. Perdão. Perceba que ele é uma linha reta até o objetivo, ao passo que o caminho B é uma linha tortuosa. Se eu atribuir a cada um desses caminhos custos, por exemplo, esse aqui, ó, vai custar 1 bilhão. Em um ano. E o segundo vai custar 10 bilhões em 3 anos. Você consegue avaliar objetivamente qual caminho é melhor?
Quando eu olho para o caminho A, o que que você pode dizer para mim? Que o caminho A gasta mais ou menos e alcança o mesmo objetivo? Alcança. Então, o caminho A é um caminho eficiente. Agora, quando eu olho para o caminho B, você perceba, ele também chega no objetivo, mas ele gasta muito. O caminho B é, portanto, um caminho ineficiente. Aí eu quero que você pare e pense no seguinte: qual dos dois caminhos leva até o objetivo? Tanto A quanto B. Só que o caminho B é ineficiente, apesar de ser eficaz, ao passo que o caminho A é eficiente. Então você tem aí o seguinte: a eficiência relaciona-se aos meios, aos caminhos para alcançar os objetivos, ao passo que a eficácia é o grau de alcance dos objetivos. E aí nós podemos dar um passo a mais e enxergar o seguinte: o que que seria a efetividade? A efetividade, pessoal, é produzir impacto positivo no ambiente no qual a organização opera. É deixar, em síntese, a população feliz, ao invés de deixar a população infeliz, triste ou em dúvida. Aí eu quero que você pense no seguinte: o que que seria a efetividade, por exemplo? Seria, por exemplo, a erradicação do vírus COVID-19. Ou poderia ser o quê? Uma quarta onda com o aumento do número de casos do vírus COVID-19. Então, preste atenção no seguinte: se eu conseguir erradicar o vírus COVID-19, o que que eu obtive aqui na brincadeira? Eu obtive a efetividade, ou seja, eu obtive o impacto positivo. Ao passo que, se houver uma quarta onda com aumento do número de casos, eu não consegui impacto positivo, eu não fui efetivo. E aí, de novo, se eu vacinei toda a população, eu fui eficaz. Se eu não vacinei toda a população, eu fui ineficaz ou não fui eficaz. Aí eu quero que vocês analisem comigo agora o seguinte. Se eu pego isso aqui como exemplo, peguei o caminho A, cheguei no objetivo e erradiquei o Covid, fui eficiente, eficaz e efetivo. Perfeito? Agora vamos pensar em um novo caminho. Olha lá. Peguei o caminho B, vacinei toda a população e erradiquei o Covid-19. O que que eu consegui? Não fui eficiente, mas fui eficaz e efetivo. É possível também. Vamos para uma outra hipótese? Olha só uma outra hipótese. Peguei o caminho A, vacinei toda a população, mas está rolando uma quarta onda. Fui eficiente, fui eficaz, mas não fui efetivo. Então, perceba o seguinte: qual dos caminhos é possível? Todos. É perfeitamente ser possível não ser eficiente e ser eficaz, ser eficiente e eficaz, ser eficiente, ser eficaz e não ser efetivo. Tem várias possibilidades. Bom, feito isso, nós voltamos aqui no seguinte agora, ó. Opa, vamos voltar lá no nosso conceito inicial. O que é administração? Administração é o ato de gerenciar recursos de modo planejado, organizado, dirigido e controlado para alcançar resultados de maneira eficiente e eficaz, e podemos acrescentar aí ainda a efetividade. Então, quando nos referirmos à administração, é um conceito extremamente abrangente, pessoal. Com isso, nós encerramos esse bloco. Deixo um grande abraço a todos e até o próximo bloco. Tchau, tchau!
Fala, Jorge. Passei só para me despedir de você que está acompanhando a aula aí. Muito obrigado pela presença. Hoje eu não vou gravar mais não, velho. Hoje eu estou cansado. Cansei já. Então, um abração aí. À noite ou amanhã eu vou terminar esse assunto, viu? Então, fica ligado aí no canal, beleza? Grande abraço, até a próxima.